Deus brilhou em nossos corações para a iluminação do conhecimento da glória de Deus. 2 Coríntios 4, 6. Há muitos mistérios incompreensíveis para nós. Contudo, aceitamos pela fé o fato de que, no momento em que nos arrependermos do pecado e nos voltarmos pela fé para Jesus Cristo, nascemos de novo. É a introdução da vida divina na alma humana, por meio da qual tornamo-nos filhos de Deus. Recebemos o fôlego de Deus. Cristo, por intermédio do Espírito Santo, fixa residência em nossos corações. Estamos ligados a Deus para toda a eternidade. Billy Graham.